Venceu semana passada aqui, assim, o vice está do outro lado. Eu só queria também mandar um abraço aqui. Só que eu gostaria que você pegasse o microfone para o presidente de baixo. Para o Gilmar. Aí. Lá de Bom Despacho, o pessoal de Formiga, de Conselheiro Lafayette, que pediu, inclusive, um abraço, estou mandando para a torcida do Cruzeiro. Olha, eu poderia dizer que o Cruzeiro venceu e convenceu, que foi justíssima a vitória do Cruzeiro ontem. Foi uma campanha extraordinária, uma campanha invicta. Gostaria, nesse momento, de homenagear, inclusive, o ex-treinador do Cruzeiro pelo trabalho executado. Pegou um amontoado de jogadores, um time que não despertava confiança em ninguém. Vários jogadores produzindo aquém da sua capacidade. Era aquele tal negócio em que o todo era menor do que a soma das partes. Ele chegou, organizou o time, deu confiança para os jogadores, recuperou alguns dentro da toca da Raposa, que eram jogadores que todo mundo desconfiava da sua competência, como o caso do próprio Cris, o Ricardinho, que voltou a jogar como deve e pode ir para a seleção brasileira, Marcos Paulo, o Giovani, e transformou o Cruzeiro onde o todo era menor do que a soma das partes, onde o todo passou a ser maior do que a soma das partes. Méritos para ele. Um trabalho espetacular, gigantesco, merece todo o aplauso. Chegou aqui sem ninguém acreditar nele. A torcida tinha uma expectativa pequena com relação ao seu trabalho. Ele superou as expectativas, caiu nas graças da torcida. Como a gente fala, a gente tem que falar toda hora. Eu acho que a saída dele é uma saída que não é boa para o Cruzeiro. Um dos maiores treinadores do futebol brasileiro chama-se Luiz Felipe Scolari, vem para o Cruzeiro. É muito bom, em todos os lugares que ele passou, ele fez sucesso. Agora a gente pergunta, fará aqui, vem como milagreiro, vem para ganhar todos os títulos que realmente a torcida do Cruzeiro espera. Agora, o nível de expectativa da torcida do Cruzeiro com relação ao trabalho dele é altíssimo. E se ele não começar a conquistar títulos de imediato, aí a coisa pode complicar, inclusive para o lado do nosso presidente Zezé Perrella com relação ao torcedor. Bom, essa é a minha opinião. Deixa só o Zezé falar pelo seguinte. Vamos diminuir a expectativa então, não é? Porque é o que eu não, quero... Primeiro eu queria dizer para você o seguinte, você está de parabéns. Dentro dessa ótica, nós temos que diminuir a expectativa. Eu acho que nós contratamos o melhor. Não quer dizer necessariamente que ele tem obrigação de ganhar tudo. Expectativa se cria, claro, quando você traz o melhor treinador do Brasil. Agora, isso ser negativo porque pode criar expectativa, eu não concordo com você, com todo respeito, te respeito demais, não é? Porque eu quero criar as melhores expectativas, não é? E espero que essas expectativas se concretizem. Isso é que acho que nós temos que pensar. Agora, tudo que você falou, concordo. O Marco Aurélio é um grande treinador, mas eu queria dizer para a torcida do Cruzeiro, mais uma vez, que eu acertei esse contrato com o Felipe em março. Resolvi ontem, antes do jogo, dar essa notícia, porque eu sabia que seria acusado aí de... ia falar que psicologicamente o time se abalou e perdeu, caso a gente perdesse o título, mas eu vou te explicar por quê. O Cruzeiro, se eu não anuncio antes e o Cruzeiro conquistasse como conquistou a Copa do Brasil, iam dizer que o Filipão só está vindo porque tem uma Libertadores para disputar. Se perdesse, ia dizer que o Marco Aurélio está sendo demitido só porque perdeu. Então, a preocupação minha era com o elenco, Luiz, e todos os jogadores já sabiam, até porque vários deles me perguntou, então não tinha mais como esconder, eu resolvi anunciar antes, não é? Sabendo que poderia ser mal interpretado, mas exatamente para não dar essa conotação. Hoje poderia estar dizendo, o Marco Aurélio foi injustiçado, o Filipão só está vindo porque tem uma Libertadores para disputar e o sonho do Felipe é ser campeão do mundo, todo mundo sabe disso. Mas em momento nenhum nós fugimos, nós não agimos com lealdade com o Marco Aurélio. Ele veio indicado pelo Filipão até a contratação do Marco Aurélio. Nós devemos méritos também, já é parte do trabalho do Felipe. O sobrinho dele veio, não porque é sobrinho, mas quando o sobrinho dele veio, já era um indicativo que o Felipe estava acertado comigo. Quando eu vi o Eurico anunciar o Felipe a todo dia no Vasco, eu morria de rir, não é? Porque já estava tudo acertado com a gente. Agora... o Cruzeiro foi campeão, parabéns a esse grupo. A maioria, eu vou dizer, ou parte da torcida e da própria crônica, não acreditava na gente, não acreditava nesse elenco. Eu fui acusado de ter trazido restos do Palmeiras, então eu desabafei ontem. Quando eu trouxe restos do São Paulo, nós fomos bicampeão. E quando eu trouxe restos do Palmeiras, nós fomos tri. E trouxemos o resto do resto, que é o Luiz Felipe Scolari, não é? Mas eu tenho certeza que a nossa responsabilidade não vai aumentar em função disso. O torcedor tem que ter consciência que um treinador não ganha jogo. Eu tenho como melhor treinador, um dos melhores treinadores do mundo, eu diria, do mundo. Todos os lugares que ele passou, ele ganhou títulos. E o Marco Aurélio, em momento nenhum, também foi demitido. Ele foi convidado a fazer um trabalho junto com o Luiz Felipe, nos moldes
que o Candinho e o Luxemburgo fazem na seleção brasileira. Está saindo, deixando todas as portas abertas no Cruzeiro. Eu disse a ele que não vai faltar oportunidade dele voltar a trabalhar com a gente. Nenhum treinador é eterno, se bem que o Felipe está vindo por um contrato até o final do meu mandato. E para aquela imprensa de São Paulo e Rio, que são preconceituosas, que falou, né, que o Cruzeiro estava fazendo ponte para o Corinthians, eu digo que o Cruzeiro faz ponte é para a seleção brasileira. Quem diz isso é porque não conhece a grandeza do Cruzeiro, não conhece a nossa tradição. Nós somos o time brasileiro que mais títulos ganhamos na década de 90. E a Rix Mills não se meteu nisso. Ela sabia do interesse do Corinthians e do interesse do Cruzeiro. Então ela ficou totalmente fora dessa questão. Mas o Felipe, mais uma vez, mostrou que é um homem de personalidade e de palavra. Já tinha acertado comigo e não sentou sequer para conversar com ninguém. Agora, o Marco Aurélio também veio sabendo que existia a possibilidade dele continuar, desde que o Filipão optasse por fazer um trabalho na Europa, porque o Filipão deixou claro isso para a gente também. Ele falou ontem numa entrevista... Vamos só um minutinho, senhora, que nós vamos instalar nesse bloco. Uhum. Vamos voltar daqui a pouquinho. Deixa eu só falar para você que quer comprar seu micro, para você que está querendo comprar suprimentos, a RB Informática tem sempre a melhor condição de pagamento. A RB tem para você tudo em micros e suprimentos. Hoje está difícil, hein? Mas nós vamos levar o programa até o final, hein? Certo? Ah, o telefone da RB está aí para você, olha. 469-5000. Eu tenho a impressão que hoje o Daltinho e o Toque estão lá morrendo de rir, felizes da vida com o Cruzeiro, melhor time do Brasil. Daqui a pouquinho a gente volta. Maravilhoso. Deixa eu só falar mais um minuto. Acho que eu estou com crédito hoje só, hein, Flávio? Só um minutinho. Eu queria aí oferecer esse título de coração, Alvimar, meu irmão. Alvimar Pereira. É um soco, coitado. Como sofre quando o Cruzeiro perde. Foi injustiçado naquelas decisões contra o Atlético aí. Botaram palavras na boca dele que ele não falou. Ele acabou ficando, entre aspas, como um dos responsáveis. E o Alvimar hoje, dentro do Cruzeiro, ele é, eu não diria nem braço direito, né? Talvez os dois braços. Resolve tudo, discute bicho. Enfim, vive o Cruzeiro diuturnamente e merecia. Então, acho que ninguém mais do que o Alvimar. Hoje ele está rindo à toa. Como sofre nas derrotas, coitado. E como trabalha. Não estou aqui fazendo média porque é meu irmão. Estou falando do vice-presidente Alvimar, né? E o doutor Lemos também, nosso vice-presidente, que cuida da parte funcional do clube fora futebol, né, que nos dá uma tranquilidade grande para trabalhar. Então, para esses dois, principalmente. E o Alvimar, o Alvimar hoje está... Eu sofria com ele, né, porque eu vi o sofrimento dele. Claro que eu sofro também, mas o Alvimar parece que absorve mais. Ele é coração, ele é muito coração e sofreu demais e foi, eu acho, ele foi injustiçado naqueles episódios. A gente via alguma gracinha aí dizendo que, poxa, o Zezé foi para Brasília, o Cruzeiro não ganha mais, não tem nada disso, não é? A prova maior é que o Cruzeiro está muito bem dirigido. Né? Eu participo de todas as decisões do Cruzeiro, depois que inventaram o fax e o telefone. E estou aqui sexta, quinta, tarde, sexta, sábado, domingo, todo jogo do Cruzeiro eu estou participando. Então, eu ficava muito triste quando a gente não tinha sucesso e era colocado dessa maneira. Né? E eu sei da importância minha lá para o Cruzeiro. Deixa eu falar uma coisa aqui.